E aí, babies! Oi, meus amores! Tudo bem com vocês? Quanto tempo que eu não apareço aqui no canal, né? Dei uma pausa nos vídeos. Faculdade, trabalho, vocês sabem como é a correria do dia a dia. Mas então, gente, fiz 20 anos, fiz a minha festa, porque fazer aniversário e não fazer festa é a mesma coisa de que. Não sei, gente, pra mim não tem sentido. Eu gosto de fazer festa todo ano, vocês sabem disso. Vocês me acompanham aqui no canal desde a minha festa de 18 anos. E é claro que esse ano eu jamais iria deixar de fazer uma festa. E mais um ano, é claro, eu deixei tudo pra última hora, né, gente? Porque eu planejo, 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 mas assim, acabou sendo tudo realmente concretizado de última hora. Eu não ia mais fazer a festa quando eu decidi fazer novamente. Aí eu falei, ah, quer saber? Vou fazer uma festa em casa mesmo. Pedi as bebidas, porque eu contratei um DJ. E aí, gente, estamos em crise, né? Vamos falar a verdade, não tá fácil pra ninguém. E eu pensei assim, se eu contratar o DJ, não tem como eu comprar bebida. Eu prefiro contratar o DJ e pedir pro pessoal trazer bebida do que comprar bebida, o pessoal ficar sentado na mesa, bêbado, transtornado na mesa, sem ter nenhum DJ pra dançar, pra rebolar a bunda. Aí, o que que eu fiz? Contratei um DJ, inclusive. DJ Juninho, muito obrigado, gente. Super recomendo. E, olha, não teve ninguém. Gente, minha mãe, minhas tias, todo mundo dançando. Gente, tocou banda Deja Vu e DJ Juninho Portugal, tocou Calypso. Pensa o que. Gente, ficou todo mundo louco, transtornado nessa pista de dança. Foi maravilhoso. DJ Juninho, muito obrigado. Acho que foi uma das melhores escolhas que eu fiz na festa. E aí, gente, o que que eu tava falando? Já perdi até a linha de raciocínio. Então. Aí, as bebidas, assim, cerveja, vodka, essas coisas, eu comprei um pouco, mas assim, um pouco mesmo, e pedi para os convidados trazerem. Inclusive, lá no fundo, onde ficou a pista de dança, eu comprei também bastante frutas. Montei meio que um bar de caipirinha, onde cada um ia fazendo sua caipirinha, gente. Não chamei bar. E a voz aqui não voltou ainda. Não chamei barman, não chamei nada, só comprei as bebidas. Pedi pro pessoal trazer suas bebidas também. E aí, montei ali um barzinho, todo mundo ficou transtornado, bêbado. Dançamos até 4 horas da manhã, quando os vizinhos falou que não tinha mais condição da música. Aí teve que parar a festa, gente. Vocês vão acompanhar tudo no vídeo, gente. Foi maravilhoso, eu amei a festa esse ano. E eu acho que eu vou parar um pouco de falar e vamos mostrar a festa, vamos mostrar os preparativos. Porque esse vídeo tá longo. No meio do vídeo, se aparecer algum anúncio, pelo amor de Deus, gente, não pula o anúncio. Gente, eu nunca pedi nada pra vocês. Pedi sim. Faço um pedido aqui, gente. É do fundo do meu coração. Todas as crianças do mundo. Todas as crianças do mundo, todas as pessoas. E realmente é muito importante. É isso que faz com que a gente consiga monetizar o canal e fazer com que o canal vá pra frente, né, gente? Então. Me ajuda aí, se aparecer um anúncio, não pula, gente. Vou parar de falar que eu tô falando demais. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aqui no canal. Já somos mais de 15 mil babies aqui, né, gente? Deixa o seu like aqui nesse vídeo, comenta o que você achou da festa, o que você achou que faltou, o que eu devia ter colocado, o que eu coloco no ano que vem. Não sei nem se eu vou ter dinheiro para fazer festa no que vem, mas já tô planejando. Me mandem sugestões de tema pra festa do ano que vem, gente, porque já tem que pensar, né? A gente já tem que ir se planejando, ainda mais eu que gosto de fazer festa. Vamos pro vídeo, gente. Bora lá os preparativos da minha festa de 20 anos e em seguida vocês vão ver também. Tudo que rolou na festa. Oi, gente, bom dia. Domingo, falta menos de uma semana pro meu aniversário. E eu tô indo na 25. Hoje, no domingo, tá um domingo chuvoso. E vou ver se as lojas vão estar abertas, né? Tomara. Algumas eu já sei que vão abrir normalmente. Mas seria melhor se estivessem todas abertas. O que não vai acontecer? Por que que eu tô indo hoje na 25? Porque ontem, no sábado, eu fui padrinho de casamento de manhã. Então não teve como. E no feriado eu também não tive como estar indo lá. Então vou ir hoje. Está tá chovendo. Mas é isso aí. Também não tem problema. É 25 de março. Eu amo aquele lugar. E aí vou mostrar para vocês, gente. Gente, acabei de chegar na 25 com as compras. Acabei de tirar tudo da sacola. E olha só. Comprei bexigas. Comprei gaiolinha para pôr na decoração. Aqui são o quê? Descartáveis. Aí tem essas fitas de cetim que eu vou estar utilizando na decoração. As colherzinhas para colocar nos copinhos de mousse. Esses dois portas-retratos eu vou colocar no painel. Descartáveis a vela aqui.
Aí tem o balão, né, de 20 anos. As forminhas, que eu comprei também, todas em formatos de flores. Essas duas aqui, elas são maiores. E aí tem essas outras aqui também. Esses copos, gente, eu comprei pra poder colocar no barzinho. E aí, comprei aqui descartáveis. Ah, pra comida. A gente ia comprar o prato descartável. Só que a gente pensou, vamos comprar logo esse prato aqui, que ele é de uso… que dá pra usar várias vezes. É um prato de plástico, gente, custou R$2,90 lá na 25. E dá pra usar muito, sabe? Eu achei super bonitinho. É, e aí, os descartáveis… quanto a garfinho, faca, a gente vai usar descartável mesmo. Mas compramos esses pratos aqui. Gente, comprei esse canudo pra drinks, que ele tem a frutinha, fica muito legal. Ele abre, gente, olha só. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Olha, gente, que legal! Ó, ele abre, e aí dá esse efeito aqui. Aí comprei aqui algumas tacinhas de acrílico, né, pra poder colocar no barzinho só pra fazer uma brincadeira. Então assim, gente, essas foram as compras aqui de hoje, lá na 25 pra festa. Gente, continuo aqui em casa, e agora… E tô fazendo um teste pro painel de fotos que eu quero fazer aqui no hall da sala. Ai, gente, agora eu tava aqui testando o look da festa, entendeu? Uma coisa bem básica, entendeu? Discretíssima, né? Porque, afinal, a festa é uma semana antes da Copa do Mundo. Aí já falei, já vou entrar no clima, né, gente? Pra começar a trazer o clima da Copa do Mundo. Aí acho que esse daqui vai ser o look, gente, né? Uma coisa básica, que não chama atenção. Combina, gente, com as for… Ai, gente! Você vê como é? Gente, por aqui, eu juro que minha festa não é da Copa do Mundo. Embora seja amarelo, azul… Verde não tem, né? Com a graça do Senhor, não tem verde, né? Porque já tive muita festa da Copa do Mundo pra fazer mais uma festa. Porque como o meu aniversário é em junho, então de 4 em 4 anos, as decorações eram do quê? Da Copa do Mundo. Era tudo azul, amarelo, verde, era bola de futebol. Nem jogava futebol, eu jogava, gente. Mas a gente entrava no clima. Então é isso, gente. Tô aqui na minha bagunça, arrumando tudo pra festa. Deixando tudo arrumadinho, porque eu trabalho, faço faculdade. Essa é uma semana de provas, de entrega de trabalho. Então vai ser muito corrido. E eu preciso deixar tudo o quanto mais arrumado possível. Eu preciso deixar arrumado pra ganhar tempo no dia da festa. Então é isso, vou continuar arrumando aqui. E bora seguindo com o nosso vlog de preparativos. Gente, eu tô aqui nos preparativos pra festa. E aí, agora, o que que eu tô fazendo? Tudo que eu tenho que fazer em pouco tempo, né, gente? Hoje é quarta-feira, e eu tô começando a fazer aqui algumas coisinhas que vão na mesa. Então assim, os copinhos dos docinhos, as estrelinhas que eu vou colocar nos beijinhos, nos brigadeiros, enfim. Vou mostrando pra vocês um pouquinho do passo a passo de cada coisa. Pra vocês verem que com ideias simples, é possível fazer uma mesa bem bonita, gente. Eu comprei essas estrelinhas lá na 25 de março, não sei se tá focando. E aí, o que que eu fiz? Eu tô colando elas num palitinho de dente. E em seguida, eu tô colocando aqui, gente, ó, um lacinho aqui atrás, pra dar um acabamento. E aí, eu vou colocar no docinho, vou enfiar no docinho, vai ficar dessa forma. E acho que vai ficar bem bonitinho, gente. Oi, gente, bom dia. Quinta-feira de manhã, tô pronto, tô indo trabalhar agora. À noite eu vou pra faculdade, hoje a gente tem apresentação. E aí, gente, de madrugada eu vou lá no Ceasa comprar as flores da festa. Espero conseguir umas flores bem bonitas. E não tão caras, né, apesar de ser época de Dia dos Namorados, as flores ficam realmente mais caras. Aqui, gente, olha só as garrafas pra decoração, que eu comecei a fazer ontem, meia-noite, né. Aí nem me perguntem que hora que eu terminei. E ainda não terminei, né, falta muita coisinha ainda. Amiga, qual que é o look pra festa sábado? Lavar minha ducha. Apresentamos, estamos indo para casa. Agora é só sábado que eu te vejo na minha festa. Chegamos aqui no Ceasa, 7 horas da manhã. A gente está um pouco atrasado. A gente vai ter que correr para estar escolhendo as flores. E a gente vai dar uma caminhadinha agora até a feira. Porque o estacionamento que a gente ficou é bem distante. A gente está no estacionamento 7, tem que dar uma boa caminhada. Mas bora lá, né, gente?
A gente tá aqui começando a fazer os arranjos. Leandro tá ali, ó, nas rosas. Vê se tá focando. Vê se tá focando. Eu vou montar o arranjo mega, que é o arranjo principal. Ai, minha família só fala gritando, gente. Paciência, o vlog vai ser assim. Gente, tô aqui no meio da bagunça das flores, montando os arranjos. O arranjo principal eu já montei, já tá lá em cima na mesa. Aqui tem as rosas. Então ainda vou fazer mais dois arranjos pra mesa de doces. E vou mostrando pra vocês. Oi, gente, bom dia! Chegou o dia, acabei de acordar. Tô com a rinite atacada um pouco por conta do tempo. Mas chegou o dia, são 9 horas da manhã. Ontem eu fui dormir 3 horas da manhã. E a nossa sala está nesse estado de bagunça. Tem que colocar tudo em ordem. Daqui a pouco chegam as mesas, o bolo. Os meus doces ficaram prontos, os doces personalizados. Gente, tô encantado. Quando chegar eu mostro pra vocês, tá? Coisa mais linda. Tem molduras, tem estrelas. Tô conseguindo nem falar direito por causa da rinite. Vou tomar um café. Minha prioridade agora de manhã é fazer tudo que é de bexiga pra poder deixar a sala livre, pra gente poder ir organizando a casa. Porque senão as bexigas ficam no meio da casa e parece que você não tá arrumando a casa, você tá bagunçando mais. Vou tomar um café, gente, e vou gravando pra vocês. Agora, gente, são meio-dia. E eu estou priorizando arrumar aqui o hall da sala e deixar pronto, pronto, limpo. Que aí eu não volto mais aqui. Aí eu termino a mesa e em seguida eu termino a parte lá de baixo. Que é a parte onde vai estar a comida, onde vai estar as mesas. E aí, por final, eu vou lá pro fundo, que é onde vai ficar o DJ e as bebidas. Gente, terminei aqui o painel. Olha como ficou lindo. O painel desconstruído, né? Com arco desconstruído, com as molduras. Gente, aí eu coloquei um arranjo aqui, ó, de flores, as borboletas de origami. E aqui, ali a gente vai fazer um painel ainda. Aí aqui a mesinha, com arranjo também. E tem mais um arco desconstruído aqui na entrada. Deixa eu mostrar a visão lá de baixo. Olha só, gente. Gente, olha essa ideia aqui, ó. Um prato e um pirex, que eu fiz a bandeja. Vou colar com cola quente agora, pra ficar bem firminho. Aqui a mesma coisa, ó, uma taça de sorvete. E uma bandeja aqui em cima, pra fazer as bandejas. Esse ano eu não aluguei nenhuma bandeja. Então vai ser tudo no improviso e tá ficando lindo. Gente, tô pronto, olha o look. Não repara na bagunça do meu quarto, tô mega atrasado, tô uma hora e meia atrasado. Vou descer agora e bora pra festa.
vistas às dificuldades, né, que fortalece aos meus pais, pela base, amigos. A minha tia Lilian, que veio lá de Assis. Eu tava morrendo de saudade. Gente, esse foi o vídeo da minha festa de 20 anos. Eu espero que vocês tenham gostado de todos os preparativos, de tudo que aconteceu na festa. É, mas no ano, eu fiquei muito feliz de ter as pessoas que eu amo, as pessoas que eu gosto aqui comigo, minha família, meus amigos, pessoal do trabalho, pessoal da faculdade, pessoal da escola. Gente, muito obrigado a cada um que compareceu. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo aqui até o final. Ative as notificações aqui para você receber tudo que eu postar na mesma hora. E não esqueça de deixar o seu gostei aqui nesse vídeo, que vocês vão estar me ajudando muito, gente, muito. Conto com vocês. Acompanhem minhas redes sociais, o meu Instagram, que é o William_Valadares. E tem também minha página no Facebook, onde eu divulgo os vídeos, gente. Vou deixar o link aqui na descrição. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. E deixe seus comentários falando o que você achou da festa, o que vocês fariam de diferente, se vocês gostaram da decoração, as dúvidas que vocês têm. Deixem aqui nos comentários, gente. E é isso, meus amores. Um super beijo, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E até o próximo vídeo aqui do meu canal.